Depois de uma vitória gorda contra o São Miguel, o Sport Lisboa e Benfica continuam nos jogos como visitante, com visita às Caldas da Rainha. Os pelicanos têm subido de nível nas últimas semanas e feriam no final a surpresa da jornada. Os encarnados de Carlos Castro e Francisco Aguiar não contaram com Francisco Bessa e Rui Santos para este jogo, que começou melhor para a equipa da casa, com uma penalidade conquistada para o número 10 de Tomás Lambonguia encarregar-se da conversão. Perante um adversário mais apático do que esperado, o Caldas continuou a assumir a bitola de mandar no jogo e foram atrás do primeiro ensaio, que começou num passe bem esboçado por Tomás Lambóglia para um ensaio de Alexandre Vieira. Na ausência de Francisco Bessa, Santos e Valadares, o suspeito costume do Benfica apareceu em jogo, Matt Ritani. Uma arrancada aos 10 minutos de jogo só parou em ensaio. Tiago Fernandes não falhou e fechou os primeiros 7 pontos para as Águias. O Benfica, ao jeito do que fez na jornada passada, faria ensaio através de um erro do Caldas. A oval foi rapidamente trabalhada e Rui Duarte apareceu para fazer o segundo ensaio da tarde. 12-10 e reviravolta no placar. O equilíbrio foi-se registando durante a primeira parte e seria o Caldas a conseguir mais 3 pontos. Tomás Lambóglia, chamado à responsabilidade de chutar, converteu. Na frente do resultado, à entrada para a segunda parte, o Caldas deixaria escapar a vantagem com uma falta por fora de jogo. Um pormenor raro durante todo o encontro. O defesa Tiago Fernandes colocou o oval entre os postes. Seria o Benfica a carregar novamente para chegar ao terceiro ensaio. O Real Torres abriu caminho para que Tiago Fernandes ficasse numa situação de vantagem. Pontapé e a atrapalhação do Caldas para o ensaio do defesa do Benfica, que ainda teve tempo de ir debaixo dos postos. Os pelicanos responderam da melhor forma com uma salva de pontos. Óscar D'Amato furou o centro da defesa das Águias e ao jeito de Ritani só parou debaixo dos postos. A conversão de Lambóglia deu um mote e poucos minutos depois voltaria a ser a equipa da casa a fazer mais um ensaio, que colocou o Caldas na frente do resultado. Novamente, Óscar D'Amato a aproveitar um erro da defesa contrária para chegar a mais 5 pontos. Em ritmo frenético, com o Benfica a desesperar por encontrar uma forma de chegar à área de ensaio contrária, o Caldas conseguiu recuperar o vale e pouco depois Jonathan Nolan converteu uma penalidade para colocar na frente por 30 pontos. Mesmo com o ensaio de Filipe Rosa do Benfica aos 79 minutos, os pelicanos não perderiam o controle emocional e saíram da 14ª jornada com uma vitória que os coloca no 5º lugar à condição. O Benfica fica arredado da luta pelo top 2 do CN1 e a única esperança é chegar ao 3º lugar ocupado pelo Clube Rei Bidévora. Thank you.